E aí, só alegria, amigos, hoje aqui eu tô numa empresa onde a gente forneceu, meu cunhado, dois cunhados trabalham aqui, não vou falar o nome da empresa por questão ética, mas eles pegaram no ano retrasado uma muda do 572, plantaram aqui nesse canto da empresa. Ano passado tive muito serviço, não consegui, eles tiveram muito serviço e não autorizaram a entrada para enxerto. Qual que era a ligação que o meu cunhado fazia? É que ele crescia demais. Olha só lá em cima. Ele tomou conta de uma região aqui enorme. Esse aqui é o 572. A gente fez a poda aqui. Na verdade, eu cortei os galhos com o Rodrigo Sanches. Ele pegou muito estaca aqui. Olha só a grossura. Ó, eu cortei aqui. Olha só a grossura. Por que que eu não fiz um enxerto de cara? Tava saindo muita seiva. Então eu esperei dois dias. Agora sim vou fazer enxerto de Niagara branca e rosada. Aqui, olha, só mostrar pra vocês. Aqui, ó, quantidade do pé, né? Muita coisa. Vai lá pra cima, vai pra um lado, vai pro outro. O pessoal falou que ia bater pra dentro da empresa ali e eles iam cortando. O que eu queria comentar? É muito vigoroso. 572 é muito vigoroso. Outra coisa que eu ia comentar: eu poderia enxertar aqui uma Niagara, uma Isabel, que dá muita produção, mas eles não saberiam pegar o cacho no tempo certo. Então, melhor Niagara branca e rosada. Dois galhos aqui bons, ó. Vou fazer vários enxertos aéreos, ó. Aéreos aqui. E vou deixar ainda esse galho por garantia. Quando tiver bem pegado, aí a gente vai vir encerrar um dos troncos, deixar só o broto subir. Agora, olha, afaga essa máscara. Máscara, capacete e bota. Hoje aqui é empresa, né? Então, uau, câncer. Tá. Uma informação muito legal aqui: o pessoal nessa área da empresa é uma área de escape, vamos dizer assim. Eles plantam muita coisa aqui. Plantam aqui abóbora, mandioca, tem cítricos aqui. E eles comentaram que o ano passado deu um vazamento de gás aqui. E praticamente tudo queimou. Menos o 572. As folhas dele, ele continuou aqui vigoroso. Bicho é fera mesmo, viu? Muito fera. Então tô sozinho, vou fazer os enxertos agora, hoje domingão. Tô aqui vindo fazer esse serviço. Mas depois eu vou mostrando o resultado, tá bom? Fica aí pra vocês, só pra dar um tamanho aqui, tá seco porque a gente podou. E ainda vou levar umas estacas embora. Vamos lá, vamos fazer o enxerto. Como todo mundo sabe, né? O enxerto que eu gosto de fazer é o enxerto aéreo e com veda rosca. Vou mostrar. Gemas bonitas do Niagara rosada e aqui do Niagara branca. De imediato vocês reparam uma coloração diferente, ó. Niagara rosada e Niagara branca. Olha a cor do tronco. Já dá para ter uma noção aqui de diferente. É importante ter essa marcação, olha. E a gema bonita, olha. É isso que eu quero, uma gema bonita para fazer o enxerto. Olha, aqui uma situação de tudo que a gente vai usar. Então, tesoura de poda dedetizada. Estilete, eu gosto muito de fazer enxertinha com ele. Canivete eu uso pouco. Aqui eu gosto do veda rosca. Aqui para tampar a ponteira. A linha e o lápis para poder colocar o marcador e amarrar o saquinho. E o saquinho de geladinho. Como aqui é sombreado, então eu não preciso de jornal. Mas se o sol batesse muito forte, eu usaria o jornal. Aqui alguns enxertos que eu já estou fazendo para vocês verem. Vocês podem perceber aqui que o diâmetro não bate. Mas o importante é isso aqui, ó. Casca com casca, ó. O diâmetro não bate. Então o importante é isso aqui, ó. Casca com casca, ó. Viu? Casca com casca, ó. Diâmetro não bate. Casca com casca. E aqui eu ainda vou enxertar dois ou três aqui ainda pra gente brincar. Só pra vocês irem entendendo. Sempre lembrar de deixar o material aqui, olha, protegido. E o que que eu diria legal aqui também? Eu deixei pra vocês verem. Olha o tumulto aqui, a bagunça. Então eu venho e dou uma limpada um pouco na área aqui, antes de começar o serviço. Poderia tirar umas cascas velhas aqui, olha.
Ó, muito galho. Ó, muita cascavela. Então o legal é sempre você dar uma limpada aqui, preparar onde você vai trabalhar. Tá bom? São só algumas dicas aí, aqui tá meio sombreado, mas eu acho que dá pro pessoal ver. Terminou, olha, sempre coloca protegido. Não é bom jogar muito na terra, não. Tá? Só para vocês terem uma mínima organização. Vamos lá, vamos enxertar. Olha aqui, algumas coisas para observar. Sempre quando for fazer aqui, deixa eu ver se eu pego, consigo ir maior, ó, estaco, ó. Nunca tocar a mão aqui, ó, nessa parte aqui, que é onde a gente vai fazer enxertia. Que eu vou fazer o enxerto. Aqui uma observação, olha. Esse branco é a seiva que saiu. Já esse amarelo é mais cara de broca. Então eu não vou fazer o enxerto aqui, eu vou recuar antes aqui. Tem já enxerto aqui e aqui. É, aqui é o legal da brincadeira, pessoal. Se um pegar, já salvou tudo, entendeu? Por isso que, por particular, é legal fazer essa brincadeira do enxerto aéreo. E aqui, olha, algumas emas que eu separei, que eu não gostei, olha. Veio no galho, mas ó, pra mim, não tem nada. Então, não vou enxertar isso aqui. Tem que olhar sempre a gema. E o lado da gema, olha. Não sei se vocês vão conseguir ver. Ó, a gema vai sair pra cá, o galho vai sair pra cá. Não quero que ele saia pra cá pra poder fazer uma bagunça. Então, também eu gosto de ir direcionando, olha. Aqui a gema sai pra cá. Então, vamos direcionando. Olha, aqui eu deixei um aberto pra vocês verem. Como eu falei, eu tô sozinho aqui, então fica difícil ensinar. Que é o barbante, olha. A gente dá uma forçada com o barbante, como se fosse o nó. No vídeo que eu vou deixar na descrição, tá passo a passo, que é pra dar uma liga muito boa. Que às vezes no enxerto verde é mais fácil, mas às vezes nessa época do ano, só a crepe não serve, só a veda rosca não serve. Então a gente dá uma forçada aqui pra juntar mais o tronco, entendeu? Que é o que o Sérgio mais ensina. Olha, agora aqui um passo mais avançado, né? Já cobri com o veda rosca, dei um nozinho, cobri a cabeça. Ó, cobri a cabeça, sempre deixar a gema livre, não cobrir a livre. Cobri aqui, olha, aqui, gema livre. Aqui são dois galhos, olha, gema livre, bem aqui fechado. Deixei o último aqui para vocês verem, olha, que eu vou mexer nele aqui agora. E é isso aí, olha, se um pegar, para mim já é a comemoração. E ainda vou marcar o nome de todos e agora a gente vai colocar o saquinho, vamos lá. Então, tarefa feita, todos ensacados, depois vai ter o furinho, todos marcadinhos, olha, rosa, rosada, branca, que essas duas aqui deixei aberto, ó, pra gente fazer o teste. Aqui eu coloquei brincado, ó, misturado, pra brincar com eles. Outra. Então fica aí, nossa brincadeira aí, e como eu te falei, um que pegar já é lucro. Então ficou aí nossa brincadeira, né, o pessoal aí. Não dá pra ver muito legal, mas tem as aulas. A gente vai fazer muito vídeo ainda, tem muita coisa. Agora eu vou catar um pouco de porta enxerto. Agora vocês imaginam o vigor dessa planta com a copa aqui da Niagara rosada e branca. Como eu lembrei, poderia colocar qualquer tipo de uva aqui? Poderia, mas o pessoal não vai ter como cuidar. Então não adianta eu colocar Itália, Vênus, Vitória. Então Niagara são as mais rústicas e mais gostosas de chupar. Tá ótimo aqui pro pessoal, eles vão adorar, beleza? Então agora eu vou catar galho de 572, que vai sobrar milhares aqui. E, como eu te falei, pro particular isso aqui é da hora, porque se um só pegar, já é lucro. Mas se tudo pegar, é lucro do mesmo jeito. E depois a gente vai encerrar aqui e sempre lembrar eles que daqui pra baixo é o 572, não pode deixar brotar. Beleza? Fui! Só fiz enxerto e ainda vou levando um monte de porta enxerto pro pessoal, ó. 572 indo embora aí pra turma aí, beleza? Curte aí, vamos pra outro canto agora. Domingão vai ser pequeno de porta enxerto.